Hello. Good morning. Good morning. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Ai. Good morning. Luísa, hello. Luísa não tem microfone, Luísa. E a outra Ah, está tá ali. falando. Continuada. Tá falando? Ah, tá. Quero ouvir a voz da Luísa. Aí tem mais ali uma chamada, Mari. É a Marizinha? Tem microfone, né, Mari? Eu tenho, Sora. Tá. A Mafê falou que não tem microfone, mas eu não sei se ela estava usando notebook. Eu falei para ela usar o celular. Porque o celular tem microfone, certo? E acho que dá para ela usar pelo celular. Vamos ver se ela vai conseguir. Tô tendo obra aqui na minha casa, Luísa falou. Eu ouvi uma obra aí. Mas não tem problema. Let's go. Today we have many things. Let's open the Pode ser. book. Temos muita coisa hoje, hein? Are you okay, girls and boys? Pedro, are you okay? Are you studying hard? Deixa eu vou ir lá pegar minha apostila. Apostila de inglês. Pegar a apostila errada. Oh, meu Deus. Lá vem ele com positivo. Pass. Do that book and workbook. Bom, eu também já tá open. Let's check. Hey, teacher. Hello, Agatas. Sorry, I was drinking water. Ah, no problem. Today 16. André, is André here? Yes, I'm here. I want to see you. Why? You don't have cam. You don't have camera? No. Are you using a notebook or a cell phone? My PC. Okay, you can also use your cell phone. Agatha, are you okay? Yes, and you? Yes, I am. Beatriz? I'm here, teacher. Are you okay, Bia? Yes, and you, teacher? Yes, I am. Brenda? Here. Hi, Brenda. Hi, teacher. Esther? Where is Esther? I cannot see her. Felipe Melo? Did you take your books? Did you take your books? Sim. Yes. Espina is here? Not yet. Yes. O Espina tem participado das demais aulas? Sou. Não é. Ok. Gustavo e Gustavo. O Espina não entrou na última aula. O Gustavo não entrou na última aula também. Tá. Então, Mafer, eu estou vendo que você escreveu ali que não consegue falar, mas você está no notebook ou você está no seu celular? É importante que você tente usar pelo celular, porque é a avaliação oral, né? Nós temos feito. E, inclusive, hoje eu vou agendar uma avaliação oral para a semana que vem. Veja se você consegue conectar no celular. Henrique, is Henrique here? Not yet. Isabela? Isabela não estava participando da última aula. Ela falou que ela não estava bem. É que ela não está assistindo bem. Eu acho que o Henrique vai entrar daqui a pouco, Tura. E a outra, Isabela? I don't know.
Luiz Henrique. Luizão tá aí? Ah, not see. Luiz Fernando. Mas ele tava na última aula. Luiz Fernando, I want to see you and listen to you. Ele não tá em casa, teacher. No? Não? Não. Hi, teacher. Claro, tá na rua? Tá errado. Ele tá ali, ó. Hello, Luizinho. Are you okay? Yes. Where are you? I don't like Spider-Man. Spider-Man? I don't know. No, Deadpool. Isso daí é um terror. I am afraid of it. Eu tenho medo dele. Where are you? Relaxa. Por que eu não posso te ver? Porque eu estou no computador. Ah, you don't have a camera? No. Okay, Luizinho is here. Luizão is not yet. Luísa? Luísa, yes. Luísa, say hello. Maria Eduarda, is Duda here? Yes. Where are you? I cannot see you. Tem uma picture aqui, eu não sei do que é isso aí. Ah, muito beautiful. Mafer vai tentar resolver a situação. Mariana, hello, Mari. Hello, teacher. Good morning. Matheus is here. Hello. Murilo. Where is Murilo? Murilo tá aí, não tá? Tá. Ah, lá. Hello, Murilo. Ele banheiro. Nicolas. Hi. Hi. And about you, where are you? Eu tô aqui. I cannot see you. I cannot see you. Ah, não dá. Não André, dá, é ainda que... bem que o André conseguiu pôr a câmera, tô vendo o André. E o Nicolas, por que que não tá aparecendo? Teacher. Yes, quem tá chamando? É, o Luizão mandou avisar que a net dele caiu, ele não tá conseguindo entrar. Ué, mas ele avisou como? Pela dados móveis, só que ele tá pro computador. Tá, fala pra ele usar o celular também, dá certo. Nicolas, por que que você não aparece? I want to see. Tá, vou falar pra ele. Não, só é que quebrou a câmera do celular, daí não, não dá, entendeu? Ó, ó, ó o dedinho. Não tô vendo. Pedro, you are here. Rafaela. Rafaela. I'm here. Are you eating? Hi. Are you eating? Quando for fazer? Tá comendo, Rafa? Yes. And Brenda, are you drinking some water or are you drinking some milk? I'm drinking some water. Ô Felipe Melo, faz favor de ficar direito aí. O André, entendi a luz. Rebecca, is Rebecca here? Here, yes. I want to see you. Sara, hello, Sara. Good morning. Good morning, Rebecca, I want to see you. Então, why? Because I am missing you. Esther. Hi, Esther. Good morning. Felipe Espina para checar, hi. Não? Ok. Gustavo, also is not here. Gustavo. Henrique. Here. And where are you? I cannot see you. Eu não tenho câmera, só. Olha que essas coisas. O André falou que também no Teams já tá aparecendo. O celular tem câmera. Eu não tô no celular. Você acabou de comprar a câmera, senhor. É que eu tô de quarentena, não posso ir de casa. Agora é de pouco, senhor. Olha aqui. Vou faz 10 minutos. Nicolas, Nicolas, Nicolas. 4K Full HD, velho. Aí sim. Okay. Ô, senhora. O Luizão mandou avisar que quando a net dele voltar, ele entra. Por causa que se ele entrar pelo celular, vai acabar com a internet dele. Ok. Então, eu vou explicar algumas coisas pra vocês hoje. Então, todo mundo no mudo. Ok. Então, é o seguinte. Só para deixar claro. Nós temos... semanalmente, oficialmente, 5 aulas de inglês na escola. Porém,
nessa semana de quarentena, nós temos dois encontros, ou seja, quatro aulas, e fica faltando uma. Esta uma, não sei se vocês têm observado, ou se o professor já falaram ou não, como nós começamos semana passada, então esta é a semana oficial, né? É, vocês vão ter uma atividade complementar, conforme que vocês viram no cronograma, e em que cada professor vai mandar atividade complementar. Essa atividade complementar pode ser um vídeo, pode ser um acesso a alguma coisa para vocês fazerem as atividades. Então, de inglês, vocês também terão. É, deixa eu até ver aqui quando eu marquei. Vocês vão receber sempre o WhatsApp. Tá aqui, ó. Vocês vão receber hoje 16. Provavelmente vocês vão receber até o final da semana, tá? Como uma atividade complementar. Ou vocês já receberam na segunda-feira? Alguém já recebeu atividade complementar? Eu já, Sora. Atividade complementar? Estava escrito atividade complementar? Tava. Aula complementar, é verdade, enviei aqui, acabei de ver, peraí. Aula complementar está, exatamente, obrigada, Rebeca, foi enviado ontem. Então, ontem foi uma aula complementar, então vamos sempre ser assim, ó. Hoje é que dia? Quinta, então vai ser quarta aula complementar, quinta e sexta nós temos aula online, ok? Então, na quarta-feira, que foi ontem, vocês já receberam um comunicado e vocês têm que acessar lá o site do PS, do PES, e completar as páginas 46 e 47, que são os simulados de Cambridge e um teste. Os áudios ficam no link que eu mandei. E também coloquei como uma homework as páginas 44 e 45. Então, já mandei isso para vocês. Essa daí é uma atividade complementar, tá? Os áudios sempre ficam no portal. Então, por isso que é uma atividade complementar. Vocês vão ter que acessar, vão ter que responder. E lembrando que tudo isso depois será vistado, ok? Ou então, durante a aula, eu posso pedir para alguém ler o exercício 2, ler o exercício 3. Enfim, alguém sempre vai dar uma resposta. Semana que vem, vocês também vão receber atividade complementar, mas vai ser no portal Cambridge. E aí, lá também eu consigo ter o relatório das pessoas que realizaram, inclusive se está completa a atividade e se a pontuação. Tá? Então, lá eu consigo visualizar quem está indo bem e quem não está. É bem importante também isso. Segunda coisa. As aulas são normais, ou seja, todo mundo está fazendo a leitura, faz parte da avaliação de sala. E também vocês vão fazer duas VAs e um trabalho que serão apresentados aqui. Eu vou mandar para vocês um WhatsApp também, hoje, dizendo quais são as VAs, mas vou explicar na aula. E o trabalho que eu for enviar, vocês vão apresentar em PowerPoint. Então, conseguimos compartilhar as telas, não é verdade? Vocês também conseguem compartilhar a tela comigo, não conseguem? Yes. Sim. Sim. Então, Agatha, ou alguém, tem alguma tela aberta no seu computador, aí a internet, ou alguma coisa que poderia fazer um teste agora para compartilhar? Alguém está com alguma coisa aberta? Quem está? Eu tô. Quem? Eu tô. Então abre aí. Compartilha com a internet só pra gente visualizar. Ótimo. Muito bem. Pode agora sair da tela. Então vocês vão compartilhar. Exato. Yes, teacher. Hã? Pode falar? Nada, continua falando. Isso. Então, nós vamos compartilhar no dia da nossa aula, vai ser o PowerPoint, tá? Então, pode tirar a tela, Agatha. Você tem que apertar lá em cima no stop.
Thank you. Então, quando cada um for apresentar o PowerPoint, vai fazer dessa maneira. Vai compartilhar a tela, vai passando as slides e vai explicar. O trabalho eu ainda vou mandar no WhatsApp de vocês qual é o tema e quando será a apresentação, tá? Então, só estou avisando qual é a programação do Binance. Teacher, como que faz para compartilhar a tela? Agatha, depois você pode chamar a Brenda no office e explicar para ela. Luca. No celular, ali embaixo, é só clicar no compartilhar. Isso, na tela aqui também. É só clicar não sei. Em compartilhar. Tá escrito no computador também tem as opções aqui embaixo, tá escrito share screen. Isso, se tiver em inglês, tá escrito share screen. Se tiver em português, compartilhar tela. Ah, tá, agora beleza. Aí você vai lá embaixo, share screen, e vai selecionar, quando abrir, qual é a página que você quer compartilhar. Tá? Então... às vezes você compartilha uma tela da internet, uma tela do PowerPoint, enfim. Mas, na verdade, você vai compartilhar apenas o PowerPoint, ok? Então, vamos aí, quem está compartilhando a tela, eu consigo visualizar daqui, tá, gente? O nome aparece. Então, o Murilo estava compartilhando a tela e já voltou. Então, let's go. Now, let's see Unit 4. Vamos ver na Unit 4. Oi? Eu tava entrando aqui no Cambridge, não tá indo. Tá falando que eu tô permitido. Você já fez o login ou você não consegue realizar a atividade? Não, eu já fiz o login. Eu não tô conseguindo fazer o login, mas eu já tinha feito. Eu tô na parte de connect. Deixa eu ver, compartilha aí. Tá, calma aí. Oh, aperto continuar. Fê. E volta pra. Oi. Ah, foi igual aconteceu comigo, lembra, teacher? Mas isso aí não tem importância. Vai lá, entra de novo. Você já tinha tentado se logar. Coloca login, já tá salvo. Você acessou a última vez aonde? Pelo computador mesmo. Nesse mesmo lugar? Uhum. Tá, então. Quando isso acontecer, já está logado lá em cima. Entendeu? Vou te mostrar. Aperta lá em cima, no meu aprendizado. Não foi? Você clicou? Eu apertei. Então, peraí. Professor, é só clicar em continuar, senhor, que aí vai logar na conta dele. Então, ele acabou de fazer isso. Ele fecha e abre de novo. Posso explicar a todos o que acontece? A maioria teve esses problemas. Porque assim, esse site é muito sensível. Quando você fecha, você tem que fazer o logout. Se você não fizer o logout, ele vai considerar que ainda a página está aberta. E aí teve um monte de gente que teve esses problemas aí. Coloca cancelar ali embaixo para ver se vai. Em cancelar dá o quê? Vai voltar para aquela mesma página. Qual apostila que é, teacher? Você vai ter que ou você vai ter que tentar. Eu vi que você tem dois logins ali, por quê? Um é porque eu não deu certo, mas esse aqui que é o que eu tava usando para fazer as matérias. Ah, então. Porque ele tá considerado como logado já. Então, por isso que ele dá essa informação. Depois você tenta fechar todo o seu computador, aperta ali sair de todas as senhas ali em cima. Aquelas três bolinhas ali em cima, lá, ó, do lado direito, sair de tudo, para ver se ele apaga, sair. Tá. Porque ele tá considerando que ainda tá logado. Então, cuidado, gente, esse site ou você faz o logout, ou ele vai dar esse problema. Então, tá, let's go. Na Unit 4, agora eu vou, coloquei no mudo de novo, e eu vou compartilhar, então, a tela com vocês. Algumas coisas nós já fizemos, e aí nós vamos apenas fazendo uma revisão aqui, porque temos o workbook para fazermos, tá? E com essa atividade, é o que eu vou falar para vocês de VA,
e de trabalho depois vocês vão receber. Então, vamos conferir todas as páginas feitas. Done. Ok. Is it done? Mandei aí a curtir. Yes. School subject, present perfect with 4 and 6. É, pessoal, lá no, na página do YouTube do Videira, está escrito Videira Colégio. Alguém já acessou? Manda um curtir. Eu já acessei. Tá. Então, quem não acessou, eu indico acessar, porque eu gravei, pelo menos, de present perfect lá, várias aulas. Por sala, deve ter umas 7 aulas lá. Então, eu aconselho vocês olharem, porque tá com dúvida o que é o present perfect? Lá tem aula explicativa, isso aqui nós já usamos, lá tá bem explicativo, tá? Então, se alguém tem dúvida nos tempos verbais, no presente, no passado, tem lá. Então, acho que é bem interessante vocês observarem as aulas que tem lá para vocês praticarem um pouco mais, porque tudo nós já fizemos, ok? Present perfect. E o trabalho de vocês vai ser do present perfect. Ok, it's done. Esse reading é a page 42. É a page que estava lá no de homework já? Foi feita essa? Yes or no? Não, né? Eu lembro de ser essa. Não, teacher. Tá bom. Então, é que eu tô marcando aqui porque vocês vão receber o WhatsApp dele. Ok, então passa, porque essa daí é a leitura, vocês podem fazer sozinhos. Essa fizemos, ok? Dos artigos. Para quem não lembra, então isso aqui é artigo, ó. A, N, D ou nenhum artigo. Quando é um artigo definido, o livro, a menina chegou, não é qualquer menina, é a menina que eu tava esperando. Então, você vai por the book, the girl. Agora, se é uma qualquer, então é a girl. Ah, chegou uma menina aí, não sei qual é. A girl, isso aí, Duda, é qualquer uma. Entendeu? Agora, se for começar com uma vogal, você usa an. Por exemplo, an apple. A book. É, né? É qualquer maçã e é qualquer livro. Ah, não, mas eu quero aquele livro específico. Então, é the book. Isso aqui também nós já fizemos. Certo, gente? Certo, Duda? Duda? Tá feito, né, Duda? Yes. Esse verbs about thinking. Yes or no, Brenda? Esse aqui, ó. Verbs about thinking. Yes or no? Não. Então, nós fizemos só até o number 2? Yes. Ok. Ou o 3 também tá feito? O 3 também tá feito. Tá. Verbs about thinking. Esses aqui, na verdade, é vocabulário, não é nada gramatical. Ele fala assim, ó. Use dictionary to make sure you know the meaning of this word. Então, é para você usar o dicionário, pesquisar quais são os significados dessas palavras. E aí, você, para você ter certeza do significado delas, e aí você escolher a resposta adequada, tá? Então, isso é uma coisa que vocês podem fazer sozinhos. Então, é outra coisa que eu estou marcando aqui. Depois disso tudo, eu mando no WhatsApp, tá? Esse daqui é o vocabulário. Ok, next. Here you have another story. 44 and 45. Ok. Reading. Estou marcando aqui porque são coisas que vocês podem fazer sozinhos. Esse daqui. Senhora, foi. O Felipe Melo, ele caiu, ele vai iniciar o molde. Esse daqui faz parte do que eu mandei ontem, como atividade complementar. Na atividade complementar, que a Rebeca confirmou já aqui, recebeu? Teacher. Está escrito que a lição de casa era 44 e 45. Então, vocês ainda têm tempo de fazer. Está aqui, ó.
45. Teacher, lá tava marcado que era 46 e 47. 44 e 45 também, Lira. É, então, Lira, tá escrito assim, ó, lá embaixo, tá escrito homework 45 and 44 and 45. E a 46 e 47 são esses testes aí que vocês vão precisar. Então, eram quatro páginas, ó. 44, 45, e esse aí que é o teste, ó, que é 46 e 47. Tá? Então, vejam lá no simulado, ou no simulado não, no classar, tá marcando. Então, agora vamos pegar o workbook. Teacher, only one thing. I couldn't access the listening. You couldn't? Yes, I don't know if I wrote the link wrong, but when I access, there wasn't any listening. Acabei de abrir o link. Vou te mostrar aqui. Vou mostrar, compartilhar a minha tela com vocês do Classroom. Consigo. Então, vou compartilhar aqui a tela com vocês, neste momento. Ó, esse foi o... Vocês estão olhando a minha tela? Sim. Este foi o ClassApp enviado ontem, ó. 15 de abril, 46 e 47, Cambridge. Aqui está o link para acessar os áudios. E aqui embaixo é o homework. Então, quando você clica aqui... Isso aqui, gente, eu enviei para vocês em fevereiro. Então, é uma coisa que vocês já deveriam saber. Então, tá lá, ó, great time. Eu devo ter copiado errado o link, então, por causa que só minha mãe tem o WhatsApp. Aí, eu tenho que copiar. Então, aí, student book, o track que tiver lá, é só clicar que ele vai abrir. Tá bom. Thank you. Então, estava certo. Let's go now, workbook. Have we already done workbook or not yet? Not yet, okay? So today we... Yes. Okay, not yet. Today we are gonna do this together because you have to practice, you have to understand how to make present perfect because your T1 will be about present perfect. Okay? Teacher. Yes. Page 38 and 39 was homework. But we haven't corrected it yet. Yes or no? No. Então, aí eu vou chamando para falar. Quem não souber, quem não fez, não sabe a homework. Okay, complete a sentence with for or since. What's the difference between for and since, Mateo? What's the difference between for and since? É, since é algo tipo em português. É, desde, exemplo, aberto desde 2002, por exemplo. Very good. Open since. For, não sei explicar direito. É, o que aconteceu faz pouco tempo. Eu não sei explicar. Então, peraí. Luizinho, can you explain for? Posso explicar, teacher? Pode. O for é para falar o que aconteceu por muito tempo, que ainda não acabou, que ainda é específico. Since é... Os dois é que ainda... Não, os dois ainda não acabaram. Por exemplo, eu moro em Jundiaí desde 2005, ainda não acabou. O for é por quanto tempo? Eu moro aqui por 10 anos? Há 10 anos. O since ele só quer dizer quando começou, desde 2005. Tá? Então, a tradução é since é desde e for ou há. Então, vamos começar. Eu vou chamando, porque eu gosto sempre de anotar. André já está aí mesmo. Vamos lá, André. Number one. Oh, I've lived in this house since. Continua. Since. Ah, 211. Ok, 2011. Mais 2011. Uma. Mais uma. Number two. Todo mundo vai ler bastante, tá, gente? We've only had your pet rabbit
For 6 weeks. Vamos melhorar a leitura. We've only had our pet. Our pet. Isso, tá bom. Esse we've, pessoal, observem, I've lived, we've li only, esse we've é a abreviação do I have, we have, ok? É o present perfect abreviado. Quem não lembra, o que é o present perfect? Ele é a formação, usando o verbo auxiliar have ou has, mais o verbo da terceira coluna. Vocês estão lembrados disso? More or less? Então, eu vou compartilhar aqui só o meu Word para vocês verem uma coisinha. Estão vendo o meu Word? Yes. Yes. Ok. Here you have, for example, present perfect é bom, quem não lembra. Ele sempre é uma ação que ainda não acabou. Sempre está ligado, presente, ligado ao passado. É, ou ele não diz o tempo. Então, é sem o tempo. Não diz quando. Não acabou ainda. Então, é sem o tempo. Ele não menciona. Ele pode dizer assim, ah, estou aqui desde 2005. Não acabou. Então, sem tempo ou não acabou. Toda vez que tiver essa ideia, então você tem que usar o have mais a tabela de verbo na terceira coluna. Lembrando que se for it, não é have. Se for it, vai ser has. Sempre has para it. E é importante ressaltar que o have, eu posso abreviar com a apóstrofe V. E esse has, ele pode ser abreviado com apóstrofe S. Aí você fala, nossa, mas aí ele vai aparecer o to be, né? X. Vai aparecer o to be. A única diferença é que depois dele, para você saber que não é to be, é que depois dele tá o verbo da terceira coluna. Se eu só escrevo assim, ó, X, você fala, pode ser um X. X is my teacher, X is my mom. Mas se eu coloco assim, X, she's gone, verbo da terceira coluna. Ela foi. Verbo ir. Go, gone. Ok? Então, let's come back to the active. Number 3. Now, Sarah. Sorry. Number 3. Lauren has played the guitar in the band since she was 16 years old. Very good. Number 4, Sarah. This tree has been there for more than 2,000 years. 200. More than. Ótimo. Great. Now, Rebecca, can you read 2 sentences, please? Rebecca? Yes. Can you? 5? Yes. 5 and 6. I've written poems since I was 10 years old. Tá, vamos repetir. Since. 10 years old. Fala tudo de novo. Since. De novo, então. I've written poems since I was 10 years old. Okay, number 6. Rebecca. Charlotte has been on the team since 2013. So she has been a soccer player for years. Next, Luizinho. Joshua has played tennis since 4. Nossa, teacher, me perdi mesmo.
Ó, você tem que pensar que for é por ou há tanto tempo e since é desde. E aí tá a frase assim, ó. He was 4 years old. He was 4 years old. Então ele tinha 4 anos de idade. Qual que vai combinar? Ele joga tênis por 4 anos de idade ou desde os 4 anos de idade? Desde 4 anos de idade. Então, qual é a única palavra que combinaria? For. Oh-oh! Eu não tô entendendo o que você quer dizer, Titi. O que eu quero dizer é que a palavra for significa por ou há tanto tempo. E o since significa desde. A frase vai estar escrita assim, ó. Joshua has played tennis. O Joshua joga tênis. E depois tem... He was 4 years old. Entendeu? Agora eu entendi. Então, qual palavrinha você vai completar? Joshua has played tennis since he was 4 years old. He was born in 2004. So, he has played tennis for years. 4 years. Poderia... Sabe... Tá certo? Vou só dar uma explicação pra vocês. Vocês sabem por que tem 2 espaços? Porque é pra colocar quanto tempo faz. Isso. Porque, depende do ano que você tá fazendo a atividade. Então eles não quiseram colocar porque, ó, 2013 e hoje estamos em 2020, então já 4, 7 years. Aí aqui, ó, de 2004 até 2020, 4, 16 years. Então só pra pôr um número. Mas pra gente, o 4 já basta. Ok. Entendi. Que bom. Number 2. Write sentence. Use affirmative or negative form of the present perfect and foreign since. Então, aqui você vai ter que fazer o quê? Prestem bem atenção nesta observação que eu pedi para vocês anotarem no caderno. Ó, vai ter que usar em todos. Have, o verbo que estiver aí na terceira coluna. E se for it, vai ser has. Isso deve estar escrito aí no seu cantinho de página, no seu diary, para você não esquecer. Vocês anotaram? Yes? Não, deixa eu anotar. Então anota. Na verdade, isso aí eu já coloquei no diary de vocês naquela primeira semana, né? Mas vamos... Ok? Não. Só para confirmar, Espina não está, Gustavo também não, Isabela, as duas Isabelas não estão, Luizão está com problema na internet, não está, ok? Yes. Então vamos continuar. Diante dessa explicação, vocês vão colocar em prática agora. Olha o exemplo. Thomas, not see, quer dizer, teve que pôr o auxiliar has negativo, hasn't, o verbo see na terceira coluna. His grandpa, 2 months. For 2 months, há 2 semanas. Então, às vezes você vai ter que pôr o for, às vezes vocês vão ter que pôr o since. Então, vamos lá. Agora vai ser a Agatha, number one and number two. Ok. Steve and Jane have been 5 years. Ô, Agatha, cortou, mas olha, não pode ser has, porque tá no plural, tá? Steve and Jane. Eu falei have, teacher. Tá, então por isso que eu falei, cortou, eu não entendi o que você falou. Uh-huh. Então, repeat, please. Ok. Steve and Jane have been singers for 5 years. Isso. É, você colocou have been? Yes. Tá, porque toda vez que você vai falar, a resposta corta. Acho que outras pessoas também não entenderam, né? Bem na hora. Ok. For Mas, 5 years. Oi. O Lira falou que vai sair, vai voltar, porque a internet dele tá muito travada. Ok. Number 2. It's soccer. Não. Agatha, não deu pra te ouvir nada. Ok. Sophie hasn't played soccer since she broke her leg.
Isso, ela não joga futebol desde que ela quebrou a perna. Então, Sophie hasn't played. Lembrem que quando não tem, na tabela tem que pôr ED. Very good. Tinha dois, por favor, teacher. É, se, não, Sophie hasn't. É o has, porque a gente tinha has. Hasn't played soccer since she broke her leg. Desde que ela quebrou a perna. Ok, now Luísa, você pode falar? Tem microfone, né, Luísa? Excuse me, teacher. É, eu vou sair rapidinho por causa que minha internet está muito travada. Eu já volto. Luísa? Oi, teacher. Ok, let's go, Luísa. Number three. Harry hasn't been in class in a long time. Então vamos lá. Você pôs o be na terceira coluna, Luísa? Yes, been. Been. Com dois E's, né? Yeah. Ok. Então ficou Harry hasn't been in the class. E aqui você pôs for a long time? É. Tá ótimo, Luísa. Parabéns. Faz também a number four. Ô, teacher, oh. Eu não consegui pegar porque ela falou muito baixo. Eu tô sem fone. Então ficou. Teacher. Oi. Eu voltei. Minha net desligou. Então ficou Harry. Sorry. Hasn't been. O verbo be na terceira coluna. Neste próprio livro do workbook, no final da capa dele, tem a tabela de verbos, se não lembrar como se escreve. Been in class. For a long time. Por muito tempo. Okay. For, Luísa. Sam was not. Deixa eu ver o. Peraí. Ó, oh, has not. Gone to the dentist. Tease a where? Tá, então, um ano, a year, é a um ano, por um ano. Então, for a year. Tá? For a year, por um ano, faz um ano. Então, ficou Sam hasn't gone to the dentist for a year. Então, agora, quem vai falar é o Melo. Number five. She, né, Sam, not... Oh, Melo, pai. Sam. Melo. She, que? Five. É cinco, velho. É five, velho, cinco. Morgan and... have been friends. Has worked. Since we were kids. Você pôs since? Que? Antes do we were kids, você pôs a palavra em since? I has it. Yes. Tá. Tá bom, então tá certinho. Parabéns. Então ficou Morgan and I have been friends since we were kids. Não é isso, Felipe? Yes. Tá, faz o six. Then he's not. Have not, tá bom? Have Felipe? Not. Isso, porque has é só quando yes. É ele ou ela. Sin a move more than mouth. Isso, mas deixa eu te falar. Você tá vendo onde tem essa última barrinha? É porque tem sim. Que pôr for ou since. Certo. Tá? Aqui, então aqui. Aí é for. More than a month. Por mais de um mês. Tá bom? Fala, Luiz. Ali no Morgan, vai ficar has ou have? Vai ficar have. Have been. Só ficaria has se fosse he, she, it. Mas aí que tá Morgan and I, somos nós duas, né? Então, são duas pessoas, Luiz. Então, vamos lá. Number six. Pedro, number six. Tá, vamos. Six and seven.
A 6, ele já não falou? Ah, desculpa. 7. Só 7? Mas aí a gente vai fazer o próximo. We haven't gone on vacation. Nice. Cortou. We haven't. Eu acho que tá cortando. Vocês estão também ouvindo cortado? Sim. Yes. Please repeat, Pedro. We haven't gone on vacation since 2 years. Desde 2 anos ou por 2 anos? Ou há 2 anos? For. Ah, então tem que ser for. É. Tá. Você ainda vai... Sim. Pode repetir, Pedro, please repeat. 7? Yeah. We haven't gone on vacation for 2 years. Isso. Você ainda vai fazer a próxima. Aqui fala assim, ó. Trina wants to ask her friend some questions for a school project. Então, essa pessoa, ela quer fazer umas perguntas sobre o projeto de escola para os amigos. Complete them with present perfect form. Tem que usar o present perfect. Então, exemplo, ó, o verbo que está dentro do parênteses, vocês vão usar o auxiliar. Como é pergunta, o auxiliar vem antes da pessoa. How long have you lived in your house? Aqui, como ficaria, Pedro? Leia tudo. Desculpa, professora, travou agora a última. Number 2 é a sua. Pedro? Oi? Number 2, please. É que eu tenho que fazer agora, que eu não tinha feito antes. Faz ao vivo. Ah, então é que não sabe mesmo. Tô usando meu spray de garganta, gente. Tô falando tanto aqui, ó. Tem que ficar no spray. Então, meio que eu não sei. É que eu não sei, né? Como assim, Pedro? Nós estamos falando de um tema só. Como que tem? Qual auxiliar que tem que usar? Have? Se for he, it, has. Esse verbo no tem que ficar em qual posição? Terceira. A tabela está na sua mão aí, na contracapa do livro. Isso é, no. É, no. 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 Então, não. Isso. Faça a primeira pergunta para ele. Começa. Number 2. What is your best friend's name? Então, fala, o que ele está perguntando? É, qual é o nome da sua melhor amiga? Isso. Seu melhor amigo. Isso. Então, tanto faz. Qual o nome do seu melhor amigo? Então, quanto tempo que você não se vê? How long? How long has... Now? I don't know what to say. É have you. He, she, how long have you now him? Quanto tempo você conhece ele? É quanto... É. How long? Eu também não entendi nada. Tá, então vamos... Prestem atenção, gente. É, aqui você tem... Uma entrevista, perguntando de um projeto da escola. What's your best... Quem tá no microfone fazendo esse barulho? Isso. Thank you. Então ficou. What is your best friend's name? Qual é o nome do seu melhor amigo? How long? Quanto tempo? O verbo know, gente, é conhecer. Ele quer saber quanto tempo você conhece ele, him ou ela, her. How long? Como é present perfect, tem que começar com auxiliar, que vai ser have, porque has é só se fosse he, she, it. Então, how long? Have you? O verbo know na terceira coluna. No, I don't know. No na terceira coluna é só por um N no final, né? Now. Yeah. Now. Ok. Number 3. Faz ainda você, Pedro, porque o number 2 quem fez. No, it's good. Quem fez o tio fui eu. Pede o tio, por favor. How long have you known him? Vai. Passo 3 de acordo com o que acabamos de fazer, Pedro. Very easy. How long have you been at this school? Eu nem sofreu. Não. Very good. Beatriz, please, number 4. What's your favorite possession? How long?
auxiliar. A teacher, porque eu não tinha feito. Sim, ninguém. Então vamos fazer. O... Hello, have. O Bia, qual é o auxiliar que tem que usar? Do present perfect. Do I have? Isso. Depois a pessoa you. You. E esse verbo que tá aí na terceira coluna. Oh, deixa eu pegar aqui. Had? Isso. Então repete. Repeat, please. Tá. What's your favorite possession? How long have you had it? Isso aí. How long have you had it? Ótimo. Então vamos lá. Number four. Number four, vocês vão ter que fazer as frases seguindo o quadro. Prestem atenção. Só que o Henrique disse que ele não tá conseguindo falar e pediu para você desmutar ele. Eu? Deixa eu ver se eu... Deixa eu é que às vezes quando a gente se muda, dá um erro. Deixa eu ver. E aí, Pedro, esse controle aí na sua... Não consigo. Eu não consigo tirar o mudo do Henrique. É. Henrique, não dá para tirar seu mudo do meu. Então, aconselho você sair e entrar de novo, porque não tá sendo possível. Let's go. Então, aqui, pessoal, vamos lá. Vocês vão... Vocês já tinham feito esse number four? Acho que não, né? Não. É, eu imagino. Então, eu vou fazer com vocês a number two e vou dar alguns minutinhos, tá? E vou chamando pessoas para ler. Então, como que tem que fazer, teacher? Tá, quem já fez vai só esperar um pouquinho. Então, olha a number one, ó. Tá falando a Emily. Vocês vão ter que falar, ó. Quatro frases da Emily, quatro do Jake e quatro do Dan. Quais são as informações? Estão aqui, ó. Então, ó, Emily. O que que a Emily tem, ó? 10 years. 10 anos. Isso. Ela tem 10 anos. Não é que ela tem 10 anos. Aqui tá falando. Ah, olha o exemplo. Na casa por 10 anos. Isso. Ela mora nessa casa há 10 anos, ó. Emily has lived in her house for 10 years. Tem que pôr o sim, tem que pôr o for. Aí, ela conhece a Sarah desde 2009. Emily? O que poderia fazer aqui? Alguém fez... Qual é o conhecer? Me. Então, esse é o problema. Me. O que você... Posso falar uma coisa? Ó, é diante do que tá aqui, ó. As perguntas aqui, ó. Olha só, vocês não associaram. Peraí, só um minuto. Olha aqui, ó. How long have you lived in your house? Aí ela, a Emily respondeu. 10 years. Question 2. What is your best friend's name? Qual o nome do seu melhor amigo? E quanto tempo vocês se conhecem? Aí ela falou, Sarah. Desde 2009. Então é não. Então vocês têm que usar os verbos que estão nas perguntas daqui de cima. Tá? Então, se vocês observarem, a número 1 já está respondido, ó. How long have you lived in your house? Emily has lived in her house for 10 years. Vocês vão falar sempre o resultado do projeto. Ela não fez uma pesquisa? Então, agora ela está escrevendo o resultado da pesquisa. Entenderam agora? Quem queria perguntar, entendeu? É isso mesmo que queria dizer? Sim. Tá, então eu vou esperar 2 minutos. Nossa, arruma uma amiga pra esse moleque, pelo amor de Deus. Gente do céu, coloquem no mundo.
One minute. Ok? Não. Tá terminando um minuto. Henrique voltou? Voltou. Ele só tá quieto mesmo. O som do Henrique voltou ao normal? Ele disse que sim. Bless you. Ué, não. Ele disse que não agora. Eu não tenho nada. Ele disse que tentou reentrar, mas não deu certo. Ok. Let's go. Então, lembrando que está sempre associado às questions de cima. Então, os verbos são os que estão lá em cima, inclusive nos parênteses. Está bem fácil. Mas, você vai ter que escrever sobre ele ou ela, então tem que pôr has. Então, let's go. Brenda, can you do number two, please? Yes, teacher. Ok. Emily has known Sarah since 2009. Então, você vai ler de novo, porque é since. Emily has known Sarah since 2009. Number three, Brenda. Number three. Emily hasn't been at school for 5 years. Since 5 years. Então, você falou has been. É isso? Hasn't. Mas negativo? Eu coloquei. Porque ela colocou assim, how long? A pergunta é, how long have you been at this school? Five years? Tá. Então, Emily has been at school for 5 years. Esther, please. Não. Esther? Repete, por favor, teacher. Três. Emily has been, copia o que tá lá na pergunta, ó. Ellen has been at this school for 5 years. Sempre tem que completar com o que tá na pergunta. Só que na pergunta todos estão com has. E aí vai ter que pôr has porque é ele ou ela. Estamos falando da Emily e do Jack. E do Dan. O Matheus quer fazer uma question. Não, eu ia perguntar se podia fazer a 4, já que a Esther não tá falando. A Esther não tá falando nada? Eu não ouvi. Esther, hello? Esther. Ela deve ter caído. Ela deve ter caído também. Todo mundo tá caindo, senhor. Eu acho que é o servidor do Zoom. Não, ela tá aqui, teacher. Mas ela não tá falando nada. Ela não tá falando. Mas ela não tá falando nada. Então vai, Matheus. Tá, gente, eu tô anotando quem fala, tá? Vai. Tá bom. Emily's favorite possession is a bike. She had it since... Não, for 6 months. She has had. Yes. Você tem que falar she, então ficaria assim. Emily has had... For 6 months. Primeira pergunta é, what is your favorite possession? Então, Emily's favorite possession is a bike. Quem escreveu her favorite possession is a bike também tá certo, tá? Her favorite possession. Mãe, como fica? Emily's? Ó, olha lá a question número 4, lá em cima. São duas questions. What is your favorite possession? Ela escreveu bike. Então, Emily's favorite possession is a bike. E aí, pergunta, how long have you had it?
Então, she has had it. She has had it for 6 months. O Matheus, ele engoliu uma palavrinha ali. Posso falar o primeiro do Jack, teacher? Peraí que eu tô chamando que ainda não foi. Henrique já pode falar ou ainda não? Ainda não. A Esther disse que não sabe por que ela tá indo, porque ela tava falando. Duda! Sorry, you. Teacher. Duda, about Jake. Number one. Teacher. About Jake, number one. Jake has lived... In his house, science... Não pode ser since, nem science, né? Olha lá, já tem um exemplo da Emily. É por tanto tempo, não é desde 10 anos, desde 2010. Ah, entendi, você quer por desde 2010, né? Ah, você tá certa, Duda, desculpa, tô falando errado. É que você falou science e me atrapalhou toda. Vai de novo, então. Jake has lived in his house since. Oh, since. Since. Since 2010. Faz a number two ainda. Luizinho queria teacher, perguntar. Number two, não consegui fazer. O Luizinho queria perguntar? Não, né? Olha, o number two é assim. Vamos fazer juntos. Tem duas perguntas no number two. What is your best friend's name? Aí tem que falar qual o nome. Então vai falar. Emily's best friend's name is Harry. Certo? E agora vai falar assim, a segunda pergunta ainda. How long have you known him? Quanto tempo você conhece ele? Aí vai ficar. Emily, fala pra mim, Duda. Jake has met. Não, é o verbo que tá lá mesmo no 2, ó. No. Na terceira coluna, now. Now. Him. Harry. Isto. Desde 2012. Since 2012. Since. Science, not science. Oh, Jack. Ai, teacher, eu não consigo falar assim. Science é ciências. Science. Science. Ok, now a Mafer ainda não tem som. Mariana. Mariana, number 3 and 4. Do Jake. Science. Oi. Vai, Mari. Jake é has. Então, Jake. Teacher, alguém tá com um ruído muito alto no microfone. Alguém precisa colocar no mudo. Vai, Jake. É o number 3 e o 4. Vai, Mari. Jake has been... Continua a pergunta. At this school. Peraí. Peraí que eu tô bugando um pouco. Jake has been... For... É desde 2012. Desde. Qual que é a palavra desde? Ai, não lembro. É que nós temos falado até agora. Tá no enunciado. Ó. For é por ou a. Since é desde. É porque esse eu acho que eu fiz errado, por isso. Então, estamos falando agora. Vai. Since é desde. For é por ou a. Então, vai de novo. Jack has been... Since, senhora, como que fala esse ano que eu não lembro? Falar número. Então, deixa eu falar pra você uma coisa. Você tá fazendo 3, né? Olha aqui em cima na tela, ó. Tá vendo?
Então, você tem que falar Jake has been at this school desde 2012. Since 2012. Ok? Tá. Então, você sempre tem que usar os complementos que estão aqui nas perguntas. Ó, agora você vai fazer o 4. O 4 começa aqui, ó. What is your favorite possession? O Jake fala que a favorite possession dele é um dog, certo? Sim. Então você vai ter que falar. A possession do... Isso, fala. Jake have Jake's dog. Possession, ó. Usa o que tá lá, ó. Jake's favorite possession. É, have. Is a dog. Is a dog. Agora, bom. Aí, agora a próxima pergunta. Quanto tempo ele tem? How long have you had? Quanto tempo você tem? Então, Jake. Agora o auxiliar. Pra Jake. Has. Has. E este verbo na terceira coluna? Had. Had. It. 2 years. For 2 years. Yes. Vamos fazer agora o them. Number one, them. Murilo. Faz one e o two do them. Ok. Dan has lived in his house for 3 months. Eu vou corrigir só in his house. His? Isso. Então é your, dele é, her, é his e dela é her. Posse, tá? Oi, André. A Maria Fernanda disse que colocou o rim no lugar do nome. Eu não tô entendendo nada, tem três pessoas falando. Que André? A Maria Fernanda disse que colocou o rim no lugar do nome e perguntou se tem problema. Esse que o Murilo acabou de escrever? Ó, tem que tomar cuidado. No porque outro, ela disse que... Não, estamos falando de posse, é his. O him só usa assim, conheço ele. I know him. Se for posse, é his. Então, o Murilo vai falar de novo a number one. Dan has lived in his house for 3 months. Isso. Posso ler a próxima? Estamos por partes aqui que eu tô anotando. Vai a próxima, Dan. É, Dan, Murilo, Dan, Dan Martins. Dan has known Jim for a long time. Ótimo. Agora a Rafaela. Falta a Rafaela falar e o Henrique, se ele tiver só. Rafaela, about Dan. 3 and 4. Okay, teacher. Number 3. Dan has students at this school size hours. Oh, Rafa, presta atenção. Pergunta 3 é a letra, a palavra é B. E é desde setembro. September, nem sei o que você disse aí. Ah, ok. Então vamos falar de novo. Vai. Teacher, então eu não consegui fazer, porque... Então você vai fazer com agora, porque você está acompanhando. Vamos lá. Ok. Then, student... Não. A pergunta aqui é quanto tempo, how long have you been at this school? É para usar o be. Igual você fez aqui a pergunta. Como você fez essa pergunta aqui, number 3? Lê para mim aí. É, how long, eu coloquei, was. Você está acompanhando a correção? Eu tô, teacher, mas é que esse aí, coloquei was. Não, mas nós acabamos de corrigir tudo, e nós não falamos was. Pode falar esse, teacher? Nós acabamos de, gente, é aula online, vocês têm que fazer bem um esforço de acompanhar o que nós estamos corrigindo. É para usar o auxiliar, how long have you been? Falamos um por um e repetimos várias vezes, não foi, Pedro? Posso ler? Então, vamos lá. Como que ficou, então, essa 3? How long have you been
Então, como você vai fazer lá embaixo, você tem que usar o mesmo verbo. Then, qual auxiliar que tem que usar, o Rafaela? Have ou has? Has. Have. E she te usa? Have. Has. Você tá lá na tela do Word que eu coloquei. Você copiou? Você copiou, has. Rafaela? E esse be, como é que vai ficar? Then. In. Then. Continua. Has be. Continua aqui, ó. At this school. At this school. Desde setembro. Como que é desde? É, since. Não, for. Não. É since. Ah, since. Setembro. Ô, oh, Duda, quantas vezes eu já falei sims? Acho que já falou umas 30. Mais de 1.000.000.000. Ok, sim, setembro. Vamos fazer então. É mais de 8 mil. Agora a última, Rafaela, vai. Titi, essa eu não consegui fazer, mas eu. Você vai fazer agora, ó. What is your favorite possession? Qual é a sua posse favorita? Então, a posse favorita do Dem é o quê? É laptop and... Meu laptop. Então, você laptop. Vai falar. Dem. Dem favorite possession is laptop. Isso. Agora vai fazer a próxima frase, ó. O que você colocou aqui, ó? How long, o quê? Have. O que você pôs no 4 se você acompanhou a correção? Was have? Não acompanhou a correção. Infelizmente, você não acompanhou a correção. Pedro, como é que tá o número 4? Fala aí. Posso aqui. Falar? Eu não falei nenhuma. Pode. Fala pra mim aqui no número 4. Aqui em cima, ó. Completa pra mim a frase. How long have you had it? Isso. Então, have you had it? Então, como é que vai ficar a resposta do Dan? Dance for. Não, a frase toda. Favorite possession this laptop he has had since May. Isso. He has had it since May, desde maio. He had. Isso. He, Dan, has. Que é o auxiliar do present perfect e mais o had. Has had. Teacher. Oi. Excuse me, I'm going to drink some water. Ok. Ok, Rafaela. Yes. Tá bom. Agora ele fala assim, ó. Responda sobre você essas perguntas do exercício 3. Quero ouvir. Quais são as perguntas? A primeira pergunta, ó. How long have you lived in your house, André? É para você responder aqui embaixo. Ok, calma aí. Posso escrever aqui na minha apostila primeiro? Pode. Luizinho, responde a número 2. Qual? A número 2. A da 5? Tá. Ó, você não tem que ler a pergunta lá em cima? Sim. Então, vou ler a pergunta lá em cima. Meu nome, teacher. Sim. Rebeca, você responde a 3. E a Beatriz responde a 4. E os demais todos respondam aí sobre vocês. Eu já acabei de escrever aqui, mas se o Luiz for falar primeiro. Não, você vai falar. É para responder tá. De acordo com o que acabamos de fazer essa página inteira. Vai. Posso falar? Pode. I lived in my house. Não, para tudo. Mas é de mim, pô. Sim, é de você. Mas então eu tenho que pôr have também? Sempre, gente. Por quê? Porque é ação que não acabou. Você não mora mais nessa casa? Moro. Então, o que nós falamos aqui, pessoal, é que vocês não estão guardando as informações. Ó, olha aqui.
E o present perfect. Presta atenção. Quando que usa? Quando não acabou. Você ainda não mora na sua casa? Você ainda não vai falar desde não sei quando? Então, toda vez que você vai usar essa ação, que é desde algum tempo, tem que pôr o have e o verbo da terceira coluna. Entendeu? Claro. Não, não entendi direito ainda. Tem como você dar um exemplo? O exemplo dessa página inteira que nós fizemos, ó, 3 e o 4. Desde o número 1 a gente tá falando isso. Tem que pôr auxiliar, ó. Have, ó. Have e o verbo da terceira coluna. Has e o verbo da terceira coluna. Desde o começo nós estamos usando isso, você percebeu? Olha aí, ó. Hasn't e o verbo sim na terceira coluna. Professora, eu só vou no banheiro e já volto, tá? Tá. Então, como vai ficar, André, a primeira? Tá. Ele pergunta assim, ó. How long have you lived in your house? Tá. Mas então não posso usar o I pra falar de mim, né? Claro que pode. Você vai usar o quê? É I mesmo. Ah, então. I have... Isso. I have lived... Isso. E não posso usar o in, né? Sim, copia o que tá assim. In my house... For... Since... For é por quanto tempo? Ah, for 10 years. For 10 years, muito bem. Number 2. Quem que ia fazer a number 2? Eu, Titi. Luiz Fernando. Titi, eu coloquei na terceira pessoa. Então, ó, você responde eu, ó. Vou perguntar pra você. Luizinho, what is your best friend's name? My best friend. Isso, name. Ai, Titi, calma aí, ó. My best friend name is Luiz. Ótimo. Agora eu pergunto. How long... Yuri. Tá certo, ó. How long? Aí, pra mim. Aí eu pergunto, how long have you known him? Quanto tempo você conhece ele? Aí você vai fazer a resposta completa. Eu conheço ele desde 2010, sei lá. Fala. Calma aí, teacher. Minha internet não tá muito boa. Repete, por favor, que eu não entendi foi nada. Agora você tem que responder a segunda pergunta. How long have you known him? I have known Murilo for 40 years. Ok. Question 3 de quem que era? Mine, teacher. Ok. How long have you been at this school? I have been at this school for 3 years. Very good. Quem ia fazer a 4? Me, teacher. What is your favorite possession? Responda essa primeiro. Favorite possession is cell phone. Ok, aí a segunda pergunta. How long have you had it? Aí você fala, I'm auxiliar. I'm has. Não tem I'm. Olha o que você pôs na pergunta. 4. O que você pôs aqui? Had. Have you had? Tá acabando. Eu tô sabendo, tô vendo aqui. É have you had? Então vai, Beatriz. Aí eu coloco have you had? Não, mas eu coloco I have you. I have had. E aí? É por quanto aí tempo? Aí coloca o signs? Não é signs. É for? Pelo amor de Deus, gente. Todo mundo tira o mudo e coloca. Sim. Como é que fala? Sim! Isso eu falo, depende da resposta dela, teacher. Sim, mas o science não tem nenhuma das opções. Ah, oh, Deus!
Sim, novembro. Sim, do céu. Ok. Já até cansei de falar assim. Tela, teacher. Twitters. Vai, todo mundo aí então dá um oi que eu vou ter um print. Tchau. Eu não tenho como dar oi. Olha, tô vendo a Mari. Quero ver todo mundo. Henrique, tem que ligar a câmera, teacher. Tem que ligar, porque eu quero mandar um oi. Ah, não. Ô, teacher, tira o negócio do... Você tá compartilhando a tela, aí fica todo mundo. Hello, teacher. Ah, peraí. Todo mundo está aí? Tô aqui. Estamos aqui. One, two, three. Depressão. Bye bye, see you. Bye bye. See you tomorrow. See you. Bye bye.